Convido o senhor Celso Napolitano, presidente da Federação dos Professores do Estado de São Paulo, FEPESP. Bom dia a todos e todas. Eu quero iniciar aqui agradecendo a iniciativa do deputado Orlando Silva, que tem sempre atuado prontamente na questão em defesa da empregabilidade, da educação, da qualidade de ensino, sempre que chamado, sempre que convocado, chamado, atende prontamente, como o próprio deputado acabou de dizer. A outra reunião da Comissão de Trabalho foi realizada até ela mesmo em São Paulo, que contou também com a participação do presidente do Tribunal Regional do Trabalho, do Ministério Público do Trabalho, naquele momento. Essa escala de demissões está acontecendo a partir, em grande número, né, uma escala em grande número, e vem acontecendo a partir do primeiro semestre de 2017. É importante esclarecer que, no Estado de São Paulo, existe uma convenção coletiva de trabalho que praticamente proíbe a demissão durante o semestre. Os professores, se forem demitidos, professores e professoras do ensino superior, se forem demitidos durante o semestre, têm direito ao pagamento dos salários pelo semestre todo. Portanto, as demissões ficam represadas para final de semestre. Então, os números que eu vou trazer aqui refletem absolutamente o que aconteceu em termos de demissões, principalmente no município de São Paulo, nas grandes instituições de ensino, a partir do primeiro semestre de 2017, que corresponde ao final de 2016. Também, antes de qualquer coisa, é importante situar no contexto o que tem acontecido no ensino superior brasileiro. A partir do ano de 2013, 2014, principalmente, onde grandes grupos econômicos instalaram-se aqui neste país de modo a explorar comercialmente o ensino. Ao se instalarem, geralmente, via de regra, adquirem instituições de prestígio e que geralmente eram mantidas por empresas de âmbito familiar, com professores de muito tempo, professores e professoras que lá militavam há muito tempo. E, nesse sentido, no momento que se instala, impõe uma política avassaladora de aumento de receita, diminuição de custo e aumento de lucratividade. E a diminuição de custo, ela se dá exclusivamente, quase que exclusivamente, com rebaixamento salarial do corpo docente e com praticamente nenhum investimento em qualidade de ensino. Todos nós sabemos aqui que as instituições privadas de ensino superior, elas são simplesmente transmissoras de conhecimento. A produção de conhecimento está, via de regra, em algumas instituições privadas, sem fins lucrativos, e que têm programas de pesquisa muito bem avaliados, tipo as PUCs, a Fundação Getúlio Vargas, etc., e nas universidades públicas. Via de regra, a produção de conhecimento se dá nas instituições públicas de ensino e em alguns oásis privados. As universidades e centros universitários e faculdades isoladas, elas se notabilizam pela transmissão de conhecimentos, não se preocupam com a produção de conhecimentos, não investem em pesquisa, em desenvolvimento, nem em qualificação docente. A partir do ano de 2017, essa situação ainda mais se agravou com o advento da nova lei trabalhista. E a nova lei trabalhista, ela preconiza que demissão de trabalhadores, em qualquer número que seja, pode ser executada de acordo com a vontade do empregador, da mantenedora, sem precisar passar
por negociação anterior com o sindicato. A partir daí é que essas empresas mercantis de ensino adotaram a política de troca de profissionais. Então, adotaram a política de troca de profissionais. Existe isonomia salarial na profissão docente, com a ressalva de plano de carreira. A lei 13.467 permitiu instituições, qualquer instituição de ensino, qualquer empresa, permitiu às empresas arquitetarem, formularem novos planos de carreira a seu bel prazer, sem ter que passar por nenhum crivo do antigo Ministério do Trabalho, que na época da Lei 13.467 ainda existia. Portanto, a redução de custo do trabalho docente se dá à custa de troca de professores que têm salários superiores por professores que se sujeitam, por falta de emprego, salários se sujeitam a ganhar salários inferiores. Isso aconteceu, e é de conhecimento público, com a universidade ou com o grupo Estácio, que demitiu de uma vez só 1.200 pessoas, o Brasil inteiro acompanhou isso. Eu não trago esse número porque não se refere a São Paulo, a Estácio estava basicamente instalada principalmente no Rio de Janeiro, e declarou com todas as letras que fazia isso exatamente para aproveitar as novas condições de contratação advindas da Lei 13.467. Portanto, eu peço a permissão dessa plenária, dos componentes da mesa, a quem eu peço desculpas por não ter me referido antes, mas eu os cumprimento respeitosamente e renovo os meus agradecimentos e o cumprimento ao deputado Orlando Silva. Peço permissão, digo, para apresentar aqui um trabalho rapidamente, que não é um trabalho feito por profissionais da Federação dos Professores do Estado de São Paulo. Apesar de todos nós sermos docentes, eu mesmo tenho carreira universitária, sou professor universitário, mas é um trabalho que foi encomendado para um professor de finanças da Fundação Getúlio Vargas, cuja competência é reconhecida e que também não tem nenhum, não pode ser acusado de nenhum viés ideológico de esquerda, muito pelo contrário. É o professor Oscar Malvese, cuja competência é reconhecida. Eu peço permissão, então, para mostrar a vocês o trabalho de mercantilização do ensino superior privado. Nós encomendamos ao professor Oscar, doutor Oscar Malvese, esse trabalho. E ele vem acompanhando os balanços, e só pode ser feito isso, infelizmente, com as empresas de capital aberto. Ele vem acompanhando os balanços desde 2013, fazendo um trabalho anterior, 2011. Os balanços relativos a 2017 estão sendo analisados nesse período, portanto, eu só trago aqui as informações relativas a 2017, porque o balanço de 2018 ainda está sendo analisado. Então, essa é uma análise econômica financeira preparada pela consultoria do professor Oscar Malvese. Muito bem, aqui vocês têm uma ideia, e aí eu novamente me refiro às quatro instituições de capital aberto, porque são obrigadas a publicar balanço, e aí há condições de poder analisar os dados dessas instituições. Então, você tem a Estácio, a Croton, a Ânima e a Ser, e aí você tem a variação, aí a variação da Receita Bruta. Então, vocês têm uma ideia aqui que a variação da Receita Bruta é importante que... Receita Bruta significa toda receita, descontados os descontos e as devoluções. Esse é o conceito de Receita Bruta que está sendo usado no trabalho. Também neste trabalho... O trabalho está sendo feito em moeda constante, portanto, está sendo valorizado ano a ano. Então, os valores que estão aí são valores atuais, certo? A receita bruta, então, menos os impostos e as gratuidades, é chamada de receita líquida, que depois vai aparecer. Então, a receita bruta de 2011 até 2017 desses grandes grupos econômicos, em média, aumentou 358%. É óbvio que também
mercê das aquisições dos grupos que ocorreram nesse período, etc. Mas houve um aumento de 358% neste período. Enquanto que, por exemplo, a Croton teve um aumento de 559% nas receitas. Também justifico, porque no meio do caminho a Croton adquiriu a Anhanguera. Então houve realmente um volume maior de receita nesse período. Aqui, análise de gratuidade e da taxa efetiva de imposto de renda. Portanto, as empresas se instalam, têm fins lucrativos, oferem lucros significativos, eu não vou usar outro adjetivo, oferem lucros significativos e não pagam imposto de renda, mercê dos benefícios que elas podem oferir de aquisições, de contabilização de prejuízos, etc. Portanto, a taxa efetiva de imposto de renda da Estácio, que começou em 2% em 2011, terminou em 17% com 8%. A taxa efetiva da Croton foi de 5% no ano de 2017. Em 2014, quando ela adquiriu a Anhanguera, foi de 3% a taxa efetiva de imposto de renda da Croton. A taxa efetiva da Ânima de imposto de renda é zero. Desde 2012 que a Ânima não paga imposto de renda. Qualquer um de nós aqui, como pessoa física, pagamos muito mais do que isso. E a taxa efetiva da SER de imposto de renda em 2017 foi de 2%. Note que em 2016, 2017, houve um movimento de aquisição mais efetivo da SER. E aí a taxa de imposto de renda cai, por incrível que pareça, deputado. Então, as grandes empresas mercantis educacionais não pagam imposto de renda, basicamente. Essa é a receita líquida em relação ao custo de serviço prestado. Custo de serviço prestado é trabalho docente, trabalho não docente, propaganda, marketing, etc. Então, o custo, aí você tem, num primeiro momento, a Croton, a Estácio, depois a Croton, a Ânima, segundo aquela legenda. A receita líquida em relação ao custo de serviço prestado, ou o custo de serviço prestado em relação à receita líquida em 2017, foi de 62% para a Ânima, 45% para a SER, 38% para a Estácio, para a Croton, 53% para a Estácio. Receita líquida, não esqueça, é a receita bruta com aqueles descontos, gratuidades, etc. Okay? Receita líquida versus remuneração dos docentes. Aí que é importante, né? Então, em 2017, por exemplo, a remuneração dos docentes da Croton representou 17% da receita líquida da Croton. Ora, a matéria-prima de uma instituição universitária é a mão de obra, é o trabalho docente. 17%, e isso é dado, são dados retirados dos balanços publicados por essas instituições, que atraem investidores. 17% da receita líquida da Croton foi utilizada para remunerar docentes. 39% na Estácio, 31% na Ânima, 32% na SER. Depois, esses dados todos estarão à sua disposição, eu não quero cansá-los com muitos números, tá? E aí eu quero ficar no tempo que o deputado me destinou. Hein? Não vai dar. Então, a remuneração dos professores em relação às receitas líquidas. Vocês se lembram que a receita cresceu 358%. A remuneração dos professores no período cresceu 248%. Lógico que com as aquisições, as receitas aumentaram. Porém, com as aquisições, também aumentou o número de docentes, ok? Eu posso pedir uma dilação de prazo de 3 minutos? Eu vou te dar mais 3 minutinhos para concluir, minutos, por favor, eu termino. Então, 358 para 248, considerando aqui, inclusive, os reajustes salariais dos professores. Aqui o custo de serviço prestado em relação à remuneração,
remuneração dos professores versus custo de serviço prestado. O maior custo por serviço prestado deveria ser a remuneração dos professores. E a média da remuneração está em 63%. Então, grande parte do custo de serviço prestado está sendo gasto com marketing, com outras... outro tipo de gasto que não seja remuneração docente e investimento em pesquisa e desenvolvimento. Essa é o EBITDA, a lucratividade. Aí tem algumas informações econômicas, mas em função do tempo eu quero levar para a última... essas são observações do professor Oscar, que depois eu deixo aqui, deputado, à disposição, sobre qual a forma de administração dessas empresas, que não tem comparativo algum com relação a nenhuma empresa de tecnologia que utiliza massa, que utiliza inteligência, né? Serviço de capacidade de massa crítica, de trabalho docente, etc. Essa, e eu até grifei, porque são observações do professor Oscar Malves, que tem toda a liberdade de fazer o tipo de análise que ele quiser em relação a isso. Tá bom? Eu quero chegar nisso daqui, que é uma demonstração do que o deputado disse ao abrir a sessão. O número de demissões dessas grandes instituições em São Paulo, principalmente no município de São Paulo, de 1/17 até 1/19. Veja, esses dados aqui, como eu estou sem o laser, se vocês me permitem, esses dados aqui se referem ao número de professores dessas instituições no ano de 2017. Esses dados foram retirados da RAIS. Ok? Então, dados informados pela RAIS 2017. A FMU Laureate, que foi o grande grupo que demitiu nesse período, e é por esse motivo que nós estamos fazendo esta, que o deputado requereu esta sessão, em 2017, o grupo Laureate tinha 1.390 professores na FMU e 1.306 professores na Universidade Anhembi Morumbi. De 17 até 1º de 19, esse grupo demitiu 782 professores de 1.390. Se isso não é demissão em massa, eu não sei o que é. O que representa 56% do corpo docente. O que significa isso? Não tem aluno? Não, muito pelo contrário, o número de matrículas se manteve, até aumentou. Houve uma troca de professor, uma troca de pessoal, de quem ganhava mais para quem ganha menos. Então, você tem aqui, na Uninove, de 2.788, houve uma demissão nesse período de 714. No Unip Objetivo, esse número está inflacionado, porque eu não consegui tirar as várias duplicidades. Há professores que estão catalogados ou contratados em várias unidades da Unip. Mas, nesse período, 435 demissões. A Croton tinha, numa unidade, 677 professores, demitiu 53%. O Mackenzie, de 1.391, demitiu 18. Aí você vê que são movimentos menores. E a Estácio, com 621, demitiu 212. A Unisa, que foi contratada, 520, 169. Para concluir, obrigado. Para concluir, eu quero dizer o seguinte: está havendo em São Paulo uma cartelização de salários. Por exemplo, no grupo, na ABC, não dá para trabalhar em outro lugar que não seja a Croton, porque a Croton dominou tudo lá. Esses grandes grupos estabeleceram um valor máximo de salário. Qualquer professor em São Paulo, a partir de agora, vai ganhar, no máximo, de entrada, R$ 25,00. E de teto, no máximo, R$ 45,00. Eles estão contratando doutor por R$ 25,00, que chega no ápice da carreira a R$ 45,50. Demitiram professores, isso estou falando em hora-aula, porque lá a única contratação é hora-aula, nas privadas é só hora-aula, quase não existe contratação por tempo. Quando existe contratação por tempo, o docente faz atividade administrativa. Professores antigos que ganhavam R$ 80, R$ 90 foram considerados mico-leões dourados, espécie em extinção.
foram trocados por outros que se sujeitam a ganhar menos, e esses professores, a buscar emprego em outro lugar, vão se sujeitar a ganhar no máximo R$50. Então, essas instituições, elas entraram efetivamente neste país para explorar a educação, sem nenhum compromisso com qualidade de ensino, e, na nossa opinião, ferindo frontalmente a soberania nacional na formação da massa crítica dessa juventude que entra na escola com esperança e ilusão e, quando sai, infelizmente, não tem condições de disputar vaga no mercado de trabalho. Desculpa, agradeço pelo tempo. Obrigado.